Em fins de 1941, o Espírito Emmanuel comunicou a Francisco Cândido Xavier a existência de um projeto para o lançamento de livros que permitissem ao ser humano conhecer as condições da vida no mundo espiritual. Logo depois, aproxima-se do médium o espírito André Luiz, que informou ter sido médico em sua última existência terrena, sem revelar, no entanto, sua identidade. Apresentado por Emmanuel como novo amigo e irmão na eternidade, André Luiz, durante 700 dias, afinou-se com as faculdades mediúnicas de Chico Xavier para começar o labor psicográfico de Nosso Lar, primeiro livro de sua lavra, lançado em 1944 pela editora FEB. Por vezes, o anonimato é filho do legítimo entendimento e do verdadeiro amor. Para redimirmos o passado escabroso, modificam-se nomes e funciona o esquecimento temporário como bênção da divina misericórdia. André precisou igualmente descer a cortina sobre si mesmo e por isso não se pôde apresentar o médico terrestre e autor humano, mas sim o novo amigo e irmão na eternidade. Por trazer valiosas impressões aos companheiros do mundo, necessitou despojar-se de todas as convenções, inclusive do próprio nome, para não ferir corações amados, envolvidos ainda nos velhos mantos da ilusão. O homem terrestre não é um deserdado, é filho de Deus, em trabalho construtivo, envergando a roupa de carne onde precisa aprender a elevar-se. A luta humana é a sua oportunidade, a sua ferramenta, o seu livro. O intercâmbio com o invisível é um movimento sagrado em função restauradora do cristianismo puro. Que ninguém se descuide das necessidades próprias no lugar que ocupa pela vontade do Senhor. André Luiz vem contar a você que a maior surpresa da morte carnal é a de nos colocar face a face com a própria consciência, na qual edificamos o céu, estacionamos no purgatório ou nos precipitamos em abismo infernal. Vem lembrar que a terra é oficina sagrada e ninguém a menosprezará sem conhecer o preço do terrível engano a que submeteu o próprio coração. O além-túmulo está longe de ser a abstração que se imagina na terra, ou as regiões paradisíacas fáceis de se conquistar com algumas poucas fórmulas inexpressivas. Ele é antes a vida real. Depois daqui, tá bem longe de ser a abstração que muita gente acredita. Depois daqui, quando o pano descer, é se despir da carne e roupa bendita. Depois daqui é contundente, viva a vida real, a vida real, a vida real. Depois daqui é contundente, viva a vida real, vida real. Depois daqui, não espante encontrar numa outra esfera vida intensa e infinita. Depois daqui, não espere gozar o fácil céu que o preguiçoso acredita. Depois daqui, um mundo onde o pensamento é ação, é massa mental, é vibração. Depois daqui, um mundo onde a fé desmonta a ilusão e encara a razão. Depois daqui não é deixar de existir, não é juízo final, fechar os olhos, dormir. Depois daqui nem flutuar, nem subir, alguns até vão pro céu que fica dentro de si. Depois daqui, tal qual a lei é voltar, de volta pro futuro daqui. Depois daqui, ainda seremos daqui, desse milagre que chamamos de terra. Depois daqui,
não lograremos sair enquanto a alma rastejar terra a terra. Depois daqui são quantos os que buscarão a Jesus e carregarão a própria cruz. Depois daqui imprescindível é brilhar vossa luz, brilhar vossa luz. Depois daqui não é deixar de existir, não é juízo final, fechar os olhos, dormir. Depois daqui nem flutuar, nem subir, alguns até vão pro céu que fica dentro de si. Depois daqui não é deixar de existir, não é juízo final, fechar os olhos, dormir. Depois daqui nem flutuar, nem subir, alguns até vão pro céu que fica dentro de si. Depois daqui, tal qual a lei é voltar de volta pro futuro daqui. Depois daqui, tal qual a lei é voltar de volta pro futuro daqui. E eis aqui, resumida em forma de canção, a primeira mensagem do amigo e irmão na eternidade, André Luiz. Ó caminhos das almas, misteriosos caminhos do coração, é mister percorrer-vos antes de tentar a suprema equação da vida eterna. Muito longa, portanto, nossa jornada laboriosa, que a canção traduz apenas uma ideia desta verdade fundamental. A vida não cessa, é fonte eterna. A morte é o jogo escuro das ilusões. É um modo contínuo, noutras dimensões, de conhecimento, de aquisições, que a alma percorre etapas diversas, se purificando a se avolumar, assim como um rio antes do eterno mar da sabedoria. Morrer para o mundo é adormecer, porém não decide não o destino do ser. Ó caminhos da alma, temos que percorrer, viver nossos dramas, resolver um por um, detalhe a detalhe, num longo processo de aperfeiçoamento espiritual. Seria infantil querer resolver transcendentes questões num piscar de olhos. Uma vida apenas um ato, 100 anos apenas um dia, um serviço, uma experiência, vitória, uma aquisição, um corpo, uma roupa no mundo, o mundo mais um em trilhões. E a morte, o sopro renovador, a morte, o sopro renovador. E quantos atos, e quantos séculos, quantos serviços, pelos desenganos do meu coração. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes carnais preciso por uma nesga de iluminação. E quantos atos, e quantos séculos, quantos serviços para forjar um verdadeiro cristão. E quantas roupas, quantas aquisições, quantas vestes carnais preciso por uma nesga de iluminação. E quantos atos, e quantos séculos.
a vida não cessa. E o letrado em filosofia religiosa fala de deliberações finais e posições definitivas. Ai por toda parte os cultos em doutrina, mas analfabetos do espírito. É preciso muito esforço do homem para ingressar na Academia do Evangelho do Cristo, ingresso que se verifica quase sempre, de estranha maneira, ele só, na companhia do Mestre. Em verdade, não fui um criminoso no meu próprio conceito. A filosofia do imediatismo, porém, absorvera-me. Filho de pais excessivamente generosos, conquistei meus títulos universitários sem maior sacrifício. Compartilhei os vícios da mocidade do meu tempo, organizei o lar, os filhos e a tranquilidade econômica do meu grupo familiar. Mas examinando atentamente a mim mesmo, algo me fazia experimentar a sensação de tempo perdido com a silenciosa acusação da consciência. Habitei a terra, gozei-lhe os bens, colhi as bênçãos da vida, mas não retribuí centil do débito enorme. Tive pais cuja generosidade e sacrifício por mim nunca avaliei. Deliciei-me com os júbilos da família, esquecido de estender essa bênção divina à imensa família humana, surdo a comezinhos deveres de fraternidade. Enfim, como a flor de estufa, não suportava agora o clima das realidades eternas. Não adestrei órgãos para a vida nova. Era justo, pois, que aqui despertasse a maneira de aleijado, que restituído ao rio infinito da eternidade, não pudesse acompanhar a carreira incessante das águas. Cabelos eriçados, coração aos saltos, medo terrível senhoreando-me. Muita vez gritei como louco, implorando piedade. Assim despertei do outro lado da vida. Meu nome, André Luiz. Eu guardava a impressão de haver perdido a noção de tempo e de espaço. Convicto de não mais pertencer ao número dos encarnados. No entanto, meus pulmões respiravam. Surpreendentemente, até meus pelos cresciam. Desde quando me tornaram joguete do desconhecido, eu nada entendia. Caminhando qual duende amargurado nas grades escuras do horror, ouvi lamentos muito mais comovedores que os meus de assombro e pavor. E a estranha viagem prosseguia, medo de roldão me impelia. Desde que me desprendera dos últimos laços do corpo na cova sombria, preferia a ausência total da razão, o não ser dos doutos sem religião. Pobre espírito sem espiritualidade, ante o tufão da verdade. A quem recorrer, pra quem apelar? Terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Oh, irmãos na carne, acendei vossas luzes antes de atravessar o irremediável. Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Total da razão, o não ser dos doutos sem religião. Pobre espírito sem espiritualidade, ante o tufão da verdade. A quem recorrer, pra quem apelar? Terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Irmãos na
acendei vossas luzes antes de atravessar o irremediável. Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. A quem recorrer, pra quem apelar? Terrível abandono, assédio incessante. Forças perversas me assombravam nos ermos caminhos. Oh, irmãos na carne, acendei vossas luzes antes de atravessar o irremediável. Buscai a verdade antes que a verdade vos surpreenda. Torturava-me a fome e a sede me escaldava. A circunstância mais dolorosa, no entanto, não era o abandono a que me sentia votado, mas o assédio incessante de forças perversas que me assomavam nos caminhos ermos e obscuros. Que buscais, infeliz? Aonde vais, suicida? Essas acusações repetidas incessantemente perturbavam-me o coração. Infeliz, sim, mas suicida, nunca. Essas acusações, a meu ver, não eram procedentes. Eu havia deixado o corpo físico a contragosto e recordava meu porfiado duelo com a morte. Firme e resoluto, a princípio comecei por entregar-me a longos períodos de desânimo e senti que as lágrimas, longamente represadas, visitavam-me com mais frequência, extravasando do coração. E o letrado em filosofia religiosa fala de deliberações finais e posições definitivas. Há por toda parte os cultos em doutrina, mas analfabetos do espírito. Nunca procurei com a luz do coração, sempre vi a fé como o ópio da razão. De repente a casa cai, a morte vem, traz à tona quem é quem. Traz à tona quem é quem. Na dor aprendi que escolhi estar aqui. Todo mundo é luz do rebanho de um rabi. Apesar do imenso inferno das camadas do umbral, das camadas do umbral. Aí eu bati na porta do céu, ao desprender-me do barro carnal. Aí eu bati na porta do céu, mas sem bagagem espiritual. Aí eu bati na porta do céu. Aí eu bati em vão na porta do céu. Frio a congelar, sede a entoidecer, fome a torturar. Eu muita vez comi do limo nas escarpas, suguei a pedra recordando a mesa farta.
prata do céu ao desprender-me do barro carnal. Ah, eu bati na porta do céu, mas sem bagagem espiritual. Ah, eu bati na porta do céu. Ah, eu bati em vão na porta do céu. Frio a congelar, sede a entoidecer, fome a torturar. Eu muita vez comi do limo nas escarpas, suguei a pedra recordando a mesa farta. Meus conhecimentos ante o infinito semelhavam-se a pequenas bolhas de sabão levadas ao vento. Perguntando a mim mesmo se não enlouquecera, encontrava a consciência vigilante, esclarecendo-me que continuava a ser eu mesmo, com o sentimento e a cultura colhidos na experiência material. Castigava-me a fome todas as fibras, mas o abatimento progressivo não me fazia cair definitivamente pela falta do alimento. Acentuava-se o desalento. Foi quando comecei a recordar que deveria existir um autor da vida, fosse onde fosse. Essa ideia confortou-me. Eu, que detestava as religiões do mundo, experimentava agora a necessidade de conforto místico. Quando as energias me faltaram de todo, quando me senti absolutamente colado ao lodo da terra, sem força para sequer reerguer-me, pedi ao Supremo Autor da Natureza me estendesse mãos paternais em tão amargurosa emergência. Quanto tempo durou a rogativa? Quantas horas consagrei a súplica de mãos postas, imitando a criança aflita? Apenas sei que a chuva de lágrimas me lavou o rosto e todos os meus sentimentos se concentraram na prece dolorosa. Ah, é preciso haver sofrido muito para entender todas as misteriosas belezas da oração. É necessário haver conhecido remorso, a humilhação, a extrema desventura para tomar com eficácia o sublime elixir da esperança. E foi nesse instante que as neblinas espessas se dissiparam e alguém surgiu, emissário dos céus. Eu, que detestara as religiões do mundo, experimentava agora a necessidade de conforto místico após a morte. Quando as energias me faltaram de todo, quando me senti absolutamente colado ao lodo da terra, me virei para Deus e fui ouvido. Naquele instante crucial, em que a neblina dissipou, alguém surgiu no vendaval, e ao se inclinar me fixou, sorriso franco paternal, simpaticíssimo Senhor, será que Deus ouviu a minha súplica, o meu clamor? És tu um anjo, uma visão, unindo forças em querer, um emissário do Senhor, e o benfeitor pôs-se a sorrir, e disse, chama-me Clarêncio, em Cristo apenas teu irmão, o pranto me banhava a alma em desatada profusão. Um alvo lençol foi estendido à guisa de maca improvisada. Servos desvelados, zelosos me alçavam para a embarcação apropriada. Coragem, meu filho, que o Senhor provém, a nenhuma ovelha ele desampara. Mas precisa descansar, guardar a calma. Lágrimas sinceras vão lavando a alma. Siga
chegamos sem demora, ainda pude ouvir o meu anjo amigo aos enfermeiros falar. Com toda presteza temos que retornar, precisamos atingir nosso lar. Sorriso franco, paternal, simpaticíssimo Senhor, será que Deus ouviu a minha súplica, o meu clamor? És tu um anjo, uma visão, unindo forças em querer, um emissário do Senhor, e o benfeitor pôs-se a sorrir e disse: chama-me Clarêncio, em Cristo apenas teu irmão. O pranto me banhava a alma em desatada profusão. Algo lençol foi estendido à guisa de maca improvisada. Servos desvelados, zelosos me alçavam para a embarcação apropriada. Coragem, meu filho, que o Senhor provém, a nenhuma ovelha ele desampara. Mas precisa descansar, guardar a calma. Lágrimas sinceras vão lavando a alma. Sigamos sem demora, ainda pude ouvir o meu anjo amigo aos enfermeiros falar. Com toda presteza temos que retornar, precisamos atingir nosso lar. Embora transportado à maneira de ferido comum, lobriguei o quadro confortante que se desdobrava à minha vista. Clarêncio, que se apoiava num cajado de substância luminosa, deteve-se à frente de grande porta encravada em altos muros cobertos de trepadeiras floridas e graciosas. Tateando um ponto da muralha, fez-se longa abertura pela qual penetramos silenciosos. Envolvendo os dois enfermeiros na vibração do meu reconhecimento, esforcei-me por lhes dirigir a palavra, conseguindo perguntar por fim: amigos, por quem sois? Explicai-me em que novo mundo me encontro? De que estrela me vem agora esta luz confortadora e brilhante? Um deles afagou-me a cabeça como se fora conhecido pessoal de longo tempo e me respondeu: estamos nas esferas espirituais vizinhas da Terra, e o sol que nos ilumina neste momento é o mesmo que nos aquece o corpo físico quando encarnados. Logo depois, ouvi o generoso ancião recomendar carinhoso: guardem nosso tutelado no pavilhão da direita, que logo mais virei vê-lo. Vim a saber mais tarde que quase 9 anos do calendário da Terra haviam se passado desde que deixara o corpo físico, sem que eu tivesse a menor noção de tempo nem de espaço. Muros altos e floridos, suave e branda claridade. Ao longe um gracioso e radiante foco de luz, qual pôr do sol em tardes primaveris. Majestosas construções e extensos jardins e um alvo edifício, a feição de um grande hospital.
hospital. Abnegados enfermeiros desdobravam-se em atenção. Recomendações carinhosas, meu Deus, quanta gratidão. No leito acolhedor, sorvi a água da paciência. Aprendi a me calar, falar menos de mim, recomeçar, recomeçar. Quase tudo cópia da terra, porém bem mais perfeito e melhor. Árvores frondosas, pavimentadas avenidas, vias públicas repletas de entidades, edifícios ministeriais, bairros residenciais, e ao centro a governadoria sustenta excelsa harmonia. Sol que aquece a terra, qual matriz da vida aquece aqui também. Bálsamo da solicitude que provém do Criador. Música sublime, confortadora, embalsamava o ambiente hospitalar. E o nome da cidade é nosso lar. Um plano vizinho à terra, como é que eu poderia imaginar? O véu da ilusão é muito denso nos círculos carnais, e há uma multidão desavisada se comprometendo cada vez mais. E o mesmo sol que aquece a terra, qual matriz da vida aquece aqui também. Bálsamo da solicitude que provém do Criador. Música sublime, confortadora, embalsamava o ambiente hospitalar. E o nome da cidade é nosso lar, nosso lar, nosso lar. Muros altos e floridos, suave, branda claridade. Um gracioso e radiante foco de luz, qual pôr do sol em tardes primaveris. Nosso lar é o nome da colônia espiritual que André Luiz nos apresenta nesta primeira obra. Em narrativa vibrante, o autor nos transmite suas impressões e descobertas sobre a vida no mundo espiritual, atuando como um repórter que registra suas próprias experiências. Revela-nos um mundo palpitante, organizado de forma exemplar, onde espíritos desencarnados passam por estágios de educação espiritual. André Luiz, agora cidadão de nosso lar, segue trabalhando e servindo até hoje nesta que é uma das milhares de colônias espirituais espalhadas por todo o planeta. Reza a lenda que ao centro de Formoso Jardim havia um caprichoso lago, espelhado todo ornado em ladrilhos azuis. Neste reduto aconchegante, acolhedor, vivia sem preocupação toda uma comunidade de robustos peixarões.
médios satisfeitos, plenos, eles se refestelavam entre a gula e a preguiça, empanturrados, ociosos e contentes. Distraídos, só comiam e dormiam e cresciam sem parar, como se aquele mundo fosse se acabar. Lai, lai, lai. Desprezado pelo cardume, ali também vivia um frágil peixinho vermelho, sem arrimo, sem abrigo, sem ninguém, sem lar. E mal comia e mal dormia e desnutria, não parava de nadar. Dia e noite, noite e dia, todo dia sem parar. Os mais gordalhudos e abelhudos tomavam para si larvas e moscas e minhocas. Nessas águas de ninguém, era cada um por si. E não sobrava pro peixinho quase nada, e pra dormir nenhuma loca. Ocupavam ali os nichos e as bibocas. Lai, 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 lai. Já que tinha mesmo que nadar sem pouso pro repouso, o pequeno navegante, e pra comer nem mesmo uma larvinha errante. Pôs-se o peixinho a estudar o velho lago, qual jamais fizera antes. Estudou também as cheias, as marés e as vazantes. Cada loca estreita fenda, cada entrada e saída, escoamento do lugar, o tamanho e a quantidade de ladrilhos. Mas Ermo, que já estava, logo achou saída estreita do lugar e desceu o curso d'água a nadar. Lai, lai, lai. Paisagens deslumbrantes, ornadas de flores, viu regos e quebras d'água, descendo o rio onde todo o rego deságua. De suas margens viu estrelas, viu os homens, animais, embarcações, pontes, arvoredos, cabanas e mansões. Finalmente o bom peixinho logo desaguou no mar, ainda ébrio, extasiado, empolgado e agradecido por ali chegar. Mais uma imensa compaixão botou em prova o seu bondoso coração, e compadecido ao velho lago quis voltar. Lai, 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 lai. Esbelto e satisfeito, bom peixinho então supôs que causaria entre os seus surpresa, entusiasmo, admiração. Cheios do orgulho, do cinismo, da vaidade, nenhum deles lhe deu bola. Pesados, ociosos, não fizeram nem marola. Falou do peixe-lua, do peixe-galo, do mar, do robalo e do xaréu, de um tal peixe-coelho, chernes e salmões,
que havia vida além do lago, vida incrível, vida intensa além dali. Bastava acreditar e lhe seguir. Lai, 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 lai. Gritaram os cordalhudos, sai daqui, vai-te daqui, já está provado. Nosso lago é o centro do universo. E não há vida, não há peixes, nem comida para além desses lençóis que o bondoso Deus dos peixes só tem olhos para nós. A golpes de sarcasmo foi expulso com um peixinho que retorna ao oceano. Humilhado, entristecido, escorraçado. Mas logo pavorosa seca devastou rios e córregos e lagos. Pereceram vaidosos e obcecados. Lai, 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 lai. Esforço de um André Luiz buscando acender luz é semelhante ao do peixinho que retorna aos recôncavos da terra pra nos dizer que além daqui outras paragens resplandecem tão reais, deslumbrantes, plenas de grandezas espirituais. Mas ainda há cardumes de peixes humanos em locas temporárias, respirando o lodo da indiferença. Mas a sentença do divino e bom pastor eternamente se renova a cada um segundo as suas obras. Lai, lai.